Breja Maníacos, bebe o que a galera pede. Ah! Bem-vindos ao nosso canal, pessoal. Hoje aqui vocês podem reparar. Bebendo tranquilamente. Ah, que espaço aqui. Que espaço. Como o Renato falou na abertura do canal, é uma cerveja que tem muito pedido aqui no nosso canal, a galera vem comentando bastante, e a gente achou aqui pelo Rio de Janeiro e falou, por que não gravar? Por que não gravar? Na verdade, quem achou foi o Augusto, então a galera hoje não pode, não tem como gravar, e como eu e o Renato moramos perto, a gente tem essa facilidade de gravar. Então, só lamento por Augusto e para a Thalita, né? Vamos beber a cerveja aí. Que essa galera pede, deve ser boa. É. É a cidade imperial que nasceu em 1997, na cidade de Petrópolis. É, ela... Paulo hoje em dia, da pessoal que faz cerveja artesanal, muita cervejaria por lá também boa. A gente já até comentou algumas por aqui, comentamos, né? Comentamos. Assim como o estilo, que é uma Pilsen puro malte. Então... É... Também já bem debatido aqui no canal, 5% de teor alcoólico, desculpa, uma Pilsen, é uma Pilsen, ela harmoniza com um amendoim, uma azeitona, com esse calor carioca que vem chegando aí. Uma calabresazinha, cebolada, aquele petisco de bar mesmo, né? Então, o copo ideal é uma tulipa, um copo Pilsen. E aqui a gente veio com o copo sommelier, aquele tecu, que é chamado tecu, que é o copo que é coringa. Então vamos abrir aqui, vamos falar abrir. Sem mais delongas, vamos abrir essa belezura. Rapaz, hoje o Rio de Janeiro tá bem quente. Você tem uma ideia, a gente tá gravando na segunda, um dia antes de ir pro ar, né? Isso. Então, vamos que vamos? Saúde! Saúde! Quer começar, Renato? Eu falo mais um pouquinho, ela valoriza, a cervejaria, ela valoriza as riquezas, né? Realça muito as origens da cidade de Petrópolis, cidade nobre aqui do nosso estado do Rio de Janeiro. É, cidade imperial mesmo, né? Cidade imperial, isso aí. É uma cidade bem bacana, né? A gente já curtiu lá algumas vezes a cidade. É, onde vale tem a Bauer Fest, tem a casa onde que o Santos Dumont morou, tem a casa também, o Palácio de Dom Pedro I. Cara, é bem bacana. Quem vier aqui pro Rio, ou se você é do Rio e não conhece ainda, vale a pena conhecer. É isso aí. Agora, vindo pra cerveja, ela é uma Pilsen por um malte. Eu não senti... A presença do malte, é, né? Engraçado, eu ia falar a mesma coisa. Não teve aquela coisa marcante do malte. Mas não é uma cerveja ruim. Sim. É uma cerveja para você, como a gente falou aqui, beber no churrasco. Churrasco, no calor, tá lá em Petrópolis com salsichão, chucrutes. Chucrutes. lá. E sem mais delongas, nota 7,5. Pessoal, assim, custo-benefício, essa lata aqui foi R$3,95. Isso, bem frisado. É uma lata bem grande, 473 ml, então é uma cerveja como a gente encontra essas cervejas de grande escala, que é chamada mainstream, né? Perfeito. Então, parecida com a Antártica, com a Brahma, com da Ambev. Esse puro malte... É engraçado que eu também não senti aquela porrada do malte, até pela cor dela, ela é bem clarinha, né? O malte, ela deixa a cerveja um pouquinho mais escura, isso. Mais escura do que isso. Formação de espuma dela foi média-baixa, a retenção baixa. Cara, cerveja para tomar bem gelada. Bem gelada. Bem gelada. Até que me agradou um pouco, porque acho que tá, é bem conveniente pro dia de hoje, né? Mó calorzão... Tá descendo muito redondo. E minha nota vai ser a nota 8. 8, é isso aí. É isso aí. Então, pessoal, não deixe de dar seu comentário, porque é vocês que estão deixando a gente com mais opções pra gente beber cerveja. A gente
já gravou quase 160 cervejas, então você manda mais pra gente que a gente grava mais, beleza? Todo comentário é bacana, é importante pra gente, a gente vê que a gente procura responder todos. Exatamente. Sendo falando bem, sendo criticando. A gente sabe que a crítica é sempre bem-vinda. Às vezes são críticas bem construtivas. Continue apoiando lá a gente, escrevendo, acompanhando nossas redes sociais. É isso aí. Acompanhando sorteios importantes. Isso. Acabou de sair novidades aí. Acabou de sair um iCag aí de 4 litros para Amanda. Para Amanda, exatamente. Amanda! Então, pessoal, se você também tá. Ah, vamos fazer um outro estilo de canal? Quer sugerir também alguma coisa? Sugerem. Quer vir gravar com a gente? Quer marcar um local aí? Marca o local. O que a gente quer é beber com a galera, falar sobre cerveja, bater papo, que sempre foi o intuito do Breja Maníacos. Aquele papo de bar descontraído, sem complicação. É isso aí. Então, se for dirigir, não beba. E se for beber, chama a gente.